A número regimental declara aberta a primeira reunião extraordinária da Comissão de Segurança Pública da segunda Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. O presidente solicita que as deputadas e as deputadas deputados façam seu registro biométrico no terminal. Presidência no termos do Palácio 1 do artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Em segunda fase, não Passa-se a terceira fase da ordem do dia. Compreende o recebimento da discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Eli Grillo. O deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do regimento interno. Seja formulado o voto de congratulações com os policiais civis e militares estados em documento anexo pela operação que resultou na apreensão de dois menores envolvidos na morte de um comerciante na cidade de Perdiz. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação, o delegado regional de Araxá. Uh, ao tenente-coronel Fernando Marcos dos Reis, é, quer ainda que seja dada ciência, ao delegado regional também de Araxá, e ao tenente-coronel Fernando Marcos Reis, ao tenente-coronel Herm... Emenegildo Magalhães. Em votação, requerimento sobre senhores deputados, com a aprovo permaneça como se Aprovado. Presidência passa a presidência dos trabalhos ao deputado não ao deputado Bruno Engler, considerando requerimentos de autoria do deputado João Leite e Sargento Rodrigues. Passa a palavra ao deputado Sargento Rodrigues para fazer a leitura dos requerimentos. São dois requerimentos. Primeiro requerimento dos deputados João Leite e Sargento Rodrigues, que subscreve e requer a vossa excelência de regimentais, seja realizada no dia 4, seja formulada a voto de congratulações com os policiais civis pela ação realizada no dia 4 de 2 de 2020, no bairro Justinópolis, no município de Ribeirão das Neves, onde apreenderam meia tonelada de explosivos, que provavelmente seriam utilizados na explosão de caixas de eletrônicos. É que ainda que seja dada... De, dada a ciência dessa manifestação, o chefe da Polícia Civil uh, na cidade administrativa e é o delegado titular da Delegacia Especializada em Repressão, arroba a banco na Avenida Nossa Senhora de Fátima, Carlos Prates. Esse é o primeiro requerimento, deputado Sargento Rodrigues João Leite. Segundo requerimento, também requerimento, deputado Eli Grilo, Sargento Rodrigues João Leite, seja encaminhado ao juízo da Vala Única da Comarca de Perdizes, Pedido de providência para que seja determinada a elaboração periódica de laudos e sessão de periculosidade dos menores que, durante assalto no citado município, vieram a tirar a vida do comerciante Silmar Lúcio de Alvarenga. Esses são os dois requerimentos. Em votação, os requerimentos, cada qual por sua vez. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência da comissão ao deputado Sargento Rodrigues. Faço ao presidente do trabalho, do deputado João Leite, considerando o requerimento de minha autoria. Tem a palavra, Vossa Excelência. O requerimento que seja formulado voto de congratulações com os policiais civis pela participação efetiva nas investigações atinentes ao rompimento da barragem B1 de Brumadinho. Minas Gerais, evento esse ocorrido em 25 de janeiro de 2019. É que era ainda que seja dada a ciência dessa manifestação, chefe da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, uh, no bairro de Serra Verde, na cidade administrativa, e também. Ao delegado titular do Departamento Estadual de Investigações de Crimes contra o Meio Ambiente. São eles os policiais civis: o delegado, o delegado Bruno Tasca Cabral, a delegada Carolina Bechaline Batista da Silva, o delegado de polícia Eduardo Vieira Figueiredo, Luiz Otávio Braga Paulon, os escrivães: escrivã de polícia Aline Michele Stefanelli Campos. Marcelo Delcláudio Maciel, Tárcio José Agostinho Oliveira, e os investigadores de polícia: Wesley Silva, Rubens Ribeiro Afonso, João Paulo José Anastácio, José Mário Azedia Campos, Luísa de Oliveira Lisboa, Mariana Fonseca de Magalhães, Fabrício Borges Vieira, Marcos Toledo Seniuc, são os investigadores de polícia. Uh, a moção de aplausos, deputado João Leite, deputado Nuno em face do belíssimo trabalho pela realização do inquérito policial e, obviamente, é, de, envolvendo toda a sua complexidade, cerca de 270 vítimas fatais com devastação do meio ambiente e um estrago enorme é, na cidade de Brumadinho. Então, quero que é, o pessoal da Polícia Civil estiver em contato permanente com a Comissão Parlamentar de Inquérito Aqui a CPI de Brumadinho, CPI essa que nós é, tivemos a oportunidade de ser o primeiro é, signatário, o autor do requerimento que deu origem à comissão parlamentar de inquérito. Então nós acompanhamos de perto o trabalho da Polícia Civil, um belíssimo trabalho realizado, um trabalho, é, eu diria, é, exaustivo, minucioso, com muitos detalhes e que culminou na, no pedido de indiciamento por crimes dolosos contra a vida de diversos integrantes da, que compõem o quadro societário, os chamados proprietários da empresa Vale, né, os grandes acionistas lá da Vale. Diretor, presidente, gerente executivo e diversos diretores da Vale foram todos indiciados é, em diversos crimes. Então, um belíssimo trabalho prestado pela Polícia Civil através desse inquérito, motivo pelo qual nós estamos aqui requerendo. Essa moção de aplauso. Este é o requerimento, deputado João Leite. Em votação, requerimento, os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento, devolvo o comando dos trabalhos ao presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, deputado Sargento Rodrigues. Mais algum, João? Tranquilo. Não? Não, não. A presidência solicita a assessoria que seja dirigente na comunicação. Dos ofícios que diz respeito à audiência pública que será realizada na próxima segunda-feira, deputado Bruno Engel, às 13 horas, para tratar é, que a gente possa ter uma panorâmica da situação é, dessa, é, é, dessa, desse episódio envolvendo as chuvas de Belo Horizonte, não só em Belo Horizonte, mas no estado inteiro. Então, nós estamos trazendo aqui a, a Defesa Civil Municipal. A Defesa Civil Estadual, a Polícia Militar, o Bombeiro Militar, o DR, o Ministério Público Estadual, estamos trazendo aqui uma série de instituições para que a gente possa ter aqui uma radiografia de quantos desabrigados nós temos em Minas Gerais, quantas casas foram atingidas, quantas pessoas foram é, tiveram suas casas é, invadidas pela lama, pela chuva. Há uma série de desdobramentos aí que é a Comissão de Segurança Pública, cuja defesa civil está afeta, precisa se inteirar. E nós sabemos, deputado João Leite, não só hoje, mas amanhã, teremos plenário, hoje teremos comissões para aprovar requerimentos, projetos nessa casa, que vamos tratar da isenção na, na via de documentos que vão ser retirados através do Estado. Carteira de identidade, carteira de habilitação. E essa questão também da isenção do IPVA, porque se a chuva levou o carro do cidadão e o Estado não foi capaz, né, o Estado, o município não foi capaz de tratar desse com, com o devido cuidado, é preciso que o Estado tenha minimamente a capacidade de responder à sociedade naquilo que lhe é competente. Então, esta audiência pública também servirá para que a gente possa obter informações mais concretas, é, até para que a gente possa, deputado João Leite, já em segundo turno, com essas matérias, é, se caso necessário acrescentar. Então, foi muito bem-vinda a sugestão de Vossa Excelência ontem e o requerimento que foi encampado por este deputado, o deputado Eligrilo também, vice-presidente da comissão. Nós assinamos o requerimento é, e seria muito importante, deputado Coronel Sandro, que Vossa Excelência também participasse. Caso Vossa Excelência esteja em Belo Horizonte. Na segunda-feira, dia 10, às 13 horas, que nós teremos toda uma panorâmica da situação é, dos desdobramentos das chuvas, não só em Belo Horizonte, mas como em todo o Estado. Nós precisamos saber o que a Defesa Civil Estadual está fazendo, a Defesa Civil Municipal, a atuação do Corpo de Bombeiros, como é que a Polícia Civil está tratando essa questão naquilo que envolva a Polícia Civil. Há poucos dias atrás, deputado João Leite, eu recebi a delegada responsável pela diretoria do Instituto de Identificação no gabinete. Estamos, inclusive, destinando uma emenda parlamentar generosa para o Instituto de Identificação para que possa ser destinada à compra de uma van novinha que faz um serviço brilhante, um serviço itinerante, levando uma banca de policiais civis para cidades distantes do Norte de Minas, de onde retiram a carteira de identidade. O cidadão mais humilde... A pessoa de maior posse financeira, ela às vezes tem carteira de profissional liberal, de médico, de engenheiro, de advogado, passaporte. Mas o um cidadão mais humilde, muitas das vezes ele só carrega consigo a própria identidade. Então é um documento valiosíssimo para um cidadão mais humilde e de poucas posses do ponto de vista financeiro. Então nós destinamos recursos, estaremos, vamos marcar, inclusive, uma visita ao chefe da polícia civil. Para comunicar oficialmente ao doutor Wagner a destinação desses recursos. Então, é muito importante que a Assembleia e a Comissão de Segurança Pública, que envolve todos esses órgãos, ela tenha um diagnóstico de todo o Estado. Quantas casas foram destruídas pela chuva, quantos carros foram levados, quantas pessoas estão desabrigadas, quantas pessoas foram afetadas? Então é muito importante que a gente tenha esse diagnóstico e nada melhor ter um diagnóstico das instituições que estão atendendo. Até para saber também em Belo Horizonte, deputado João Leite, vamos ver se a Defesa de Civil de Belo Horizonte comparecerá, né? Porque aqui no. Aqui em frente, praticamente quase em frente à Assembleia, a cerca de 700 metros no máximo, aqui da sede do Poder Legislativo, ali na rua Marília de Diceu, na Praça Marília de Diceu, com Rua Felipe dos Santos, já está tudo pronto, tudo bonito, tudo acabado. E olha que abriram, foi crateras lá. Mas ali. O prefeito mora a menos de 100 metros do local. A menos de 100 metros. Então, a Tereza e Cristina, os outros bairros da periferia, Betânia, Cabana, Bairro Bom Sucesso, Olaria, Bairro Diamante, Vista Alegre, Venda Nova, ou seja, na periferia, a população mais carente, desassistida, continua aguardando a lentidão, a letargia do. Poder público municipal em assistir, mas infelizmente o prefeito que é um bom de bravata, né? Que ele é especialista em bravata. É, não só em bravata, mas o próprio deputado João Vítor Xavier ontem trouxe uma notícia extremamente desagradável, da forma desrespeitosa e mal educada que ele tratou a jornalista Camila Campos da Rádio Tatiá, devolvendo para ela uma, uma resposta muito, eu diria, ríspida, áspera de uma competência que não é da jornalista. A jornalista estava fazendo o papel dela, um jornalismo investigativo, provocativo, é, e que deve ser o, o, o jornalismo independente. É, tivemos informações, onde deputado John Leite, não sei se essa informação é precisa, mas que o prefeito já gastou o ano passado 200 milhões de reais. Ele conseguiu superar Fernando Pimentel do PT no estado. 200 milhões de reais em publicidade oficial. Aí, aí é difícil você ter veículos de comunicação que tenham a coragem de fazer um jornalismo sério, independente, provocativo, investigativo e, acima de tudo, que denuncie os malfeitos ou aqueles que detêm a caneta, exercendo um cargo público e que está fazendo mau uso do dinheiro público. A Marília de Disseu. Rua Maria de o Felipe dos Santos, onde tinha uma cratera enorme. Eu estou aqui, deputado Sandro, está aqui comigo registrado. A cratera, as fotos, está tudo aqui. Eu estive lá na quarta-feira da semana passada, fiz o registro e voltei agora na segunda-feira. Quatro dias. Em quatro dias eu fiquei boquiaberto. Falei assim, parece coisa de japonesa. No Japão é assim, que eles constroem um viaduto assim em uma semana. Falei, mas... Que milagre é esse? Mas depois que eu fui descobrir, olha, deputado, tá vendo aquele prédio ali, um por andar, e eu fiquei assim espantado, porque o, o prefeito de Belo Horizonte, que gosta muito de bravata, ele saiu excomungando os empresários, os empresários ricos que moram na Zona Sul, falou, então, está falando dele mesmo, né? E o cara mora no bairro de Lourdes, um dos metros quadrados mais caros de Belo Horizonte, PTU mais caro que tem, morando a menos de 100 metros, deputado João Leite. Da... Ah, se bem que não paga, não, nem né? esqueci. Quando ele assumiu a prefeitura, já tinha 16 anos que eu não pagava IPTU. Então, deputado Coronel Sando, essa audiência pública será uma audiência muito, eu diria, proveitosa e a população poderá aproveitar. E, deputado João Leite, a gente seria bom se a gente conseguisse trazer algumas associações da região Oeste. Quem sabe o senhor pode ajudar a mobilizar outras associações a comparecer aqui segunda-feira às 13 horas, doutor Fernando, ajude a trazer essas associações, porque nós estamos convidando a Defesa Civil Municipal. E aí nós daremos aqui o um microfone aberto para o cidadão vir reclamar e falar, olha, o Estado e o município não fez isso, porque a Tereza Cristina eu passei lá. Eu vi como é que está o Estado da Tereza Cristina. É uma região, a região Oeste eu conheço muito, mas muito bem. Não só morei grande parte da minha vida na região Oeste, porque eu mori na Vila Oeste, mori na Cabana, mori em Nova Sintra, morei no Salgado Filho, morei no Betânia, morei naquela região toda ali. Então conheço muito bem. E atuei como policial também. Então conheço ali os bairros, as vielas, conheço tudo. eu sei que ela foi drasticamente afetada. desse o senhor consegue nos ajudar e comunicar a esses presidentes de associações que nós estenderemos aqui o microfone ao vivo pela TV Assembleia, na segunda-feira, não tem plenário. Então nós teremos a TV ao vivo para que essas associações venham aqui reclamar e mandar um recado, pô. Inclusive para o prefeito que gosta de muita bravata. Porque lá embaixo eu vou, inclusive, fazer aqui, eu vou mostrar as imagens. Eu vou mostrar as imagens aqui na segunda-feira. Para mostrar como é que estava na quarta-feira a Rua Marília de Disseu com o Felipe dos Santos e como é que ela passou, como é que ela ficou, como é que ela foi restaurada quatro dias depois. E aí, né, daremos a palavra àquele que realmente está na ponta da linha sofrendo todas as consequências. Indaga então, deputado Coronel Santos de Vaz, deseja fazer uso da palavra. É só fazer uma observação. Eu vi parte de uma entrevista do prefeito quando você citou a Teresa Cristina que está precisando das obras lá para e muita. Ele, ele, ele tentou transferir para o estado, que disse que o estado é que deveria fazer alguma coisa. Eu falei, realmente tem alguma coisa errada com esse prefeito. Tem alguma coisa errada com ele eu me lembro que no início ele sempre respondia não bH agora tem prefeito eu guardei essa frase e agora eu posso dizer assim com muita segurança viu bH não tem prefeito lamentavelmente obrigado deputado deputado de de tem a palavra não apenas acompanhar o deputado Coronel Sandro Coronel Sandro é algo impressionante que o senhor está chamando a atenção. É, está correto, quer dizer, o, o Rudas tem um dos seus afluentes, o Córrego Ferrugem, que vem de contagem. Agora, nós temos três anos de governo, não é possível que ele não conversou com o prefeito de contagem, e não conversou com o governo do Estado, e estava em Buenos Aires. Realmente, ele não entende nada. Todas as pessoas, eu, eu, desde a minha infância, desde o Jorge Carone fez campanha lá na Vila Oeste, pagou para mim um Guaraná, caçulinha da Antártica. Não esqueço disso. Um Guaranazinho pequenininho, estou Fernando, é mesmo? Delícia. Ele fazendo campanha, andando na Vila Oeste, e me viu, bateu na mão na minha cabeça e comprou um Guaraná. Naquele tempo, o político podia dar Guaraná para criança e tal. Eu fiquei entusiasmado. E tirou da bolsa cinquentão, que tinha a cara da Princesa Isabel. Hein? Coitada da Princesa. É, Princesa Isabel, na nota de 50, porque tempo podia dar, político dava dinheiro para criança. Desde aquele tempo, eu não lembro de um prefeito de Belo Horizonte viajar em, em janeiro. Vai chover. A população vai precisar do prefeito. Então, o Fernando, que milita aí na, nas associações, coordenou todas as associações de Belo Horizonte, sabe disso. Lamentavelmente, quer dizer, depois de três anos, não conversar com a região metropolitana, Coronel Sando, Belo Horizonte, do que nós bebemos de água, estamos bebendo aqui agora, só 2% é explorado em BH, no cercadinho, lá perto do BH Shopping. O resto vem de Vasa das Flores, Rio Manso, sistema Serra Azul, é, Sistema Rio das Velhas. Não tem nada em Belo Horizonte. O tempo todo, o prefeito de Belo Horizonte tem que conversar com os outros prefeitos. O esgoto de Belo Horizonte vai para Santa Luzia, Sabará. E, depois de três anos, ele não teve encontro com nenhum prefeito da região metropolitana. Essa é a tragédia anunciada, né, comandante? Não tem jeito. Obrigado, deputado João Leite. Perfeitamente. O senhor quer fazer uso aqui? A presidência é, pede: o senhor para falar o nome completo e a instituição que representa? O microfone está aberto, o senhor fica à vontade. É, boa tarde a todos. Cumprimento o João Leixo, o deputado é, Sargento Rodrigues. O coronel Santos. É o coronel Sandro. Sandro. O coronel o coronel Sandro. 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 Você, me desculpe, eu não sou muito bom de. De nomes, mas de, de, de feições, sim. Meu nome é Fernando Santana, eu coordeno o movimento das Associações de Moradores de Belo Horizonte. Aproveitando, vim aqui para outro assunto, vendo a audiência de vocês falar sobre a enchente, que nós tivemos ontem na Câmara Municipal de Belo Horizonte, reivindicando as ações da cidade sobre esse. Vou dizer que é um, a gente fala de desastre, mas o desastre não é da natureza. O desastre da falta de estruturação da cidade em ter uma condição para poder receber o tipo de chuva que teve. Foi mais volumosa? Sim. Mas todos os anos nós temos enchente de Belo Horizonte. Então não podemos falar que é uma coisa do acaso, uma coisa momentânea, não. Nós não estamos preparados para isso. Outra coisa que nós colocamos lá também é a questão seguinte: Belo Horizonte está tentando recuperar essas áreas bem, vocês falaram aí sobre a. A Prudente Moraes, a região Centro-Sul. Também não podemos esquecer que ali tem muita gente que trabalha na piferia, precisa receber o seu salário. Hoje estão recebendo também. os comerciantes. Nós tivemos uma reunião com os comerciantes também, chamaram as associações para conversar, e eles colocaram essa situação: que ninguém entrava na região para poder suprir a questão deles de receita, para poder fazer pagamentos. Né? Então, nós somos do, do nós reivindicamos que a cidade toda tem o direito de ter a mesma atenção. Né? Agora não podemos ficar julgando um contra o outro porque precisamos das atividades da cidade em andamento. Outra coisa também é como nós vamos recuperar isso. Porque se, do jeito que for, se a gente não fizer, se nós não fizermos na cidade algo diferente. Pode ser que a próxima chuva vai levar tudo por volta para o buraco. Então são 50 milhões que estão sendo gastos aí com relação à recuperação que pode amanhã numa chuva de 100 milímetros, 150, acabar tudo. Então nós precisamos a nossa, nosso pedido. Nós estamos fazendo inclusive uma moção geral e vocês talvez aqui na assembleia possam levar isso à frente. Nós precisamos de unirmos, desarmarmos, botar na mesa nossas armas. Seja empresários, seja moradores, seja os políticos, né? seja municipais ou estaduais, o prefeito, dentro do nível superior, para a gente ver o que nós queremos de cidade daqui para frente. Porque se for fazer da mesma coisa, nós vamos obter o mesmo resultado. Então nós gostaríamos de merecer de vocês, já que estão nessa discussão também, acho que vocês estão muito é, é, atuantes com relação a isso, venha nos ajudar. Nessa, nessa, nessa discussão, nós fizemos esse pedido ao COMPUR, que é o Conselho Municipal de Política Urbana, esse caro de fazer, mas nós precisamos de rapidez. nós Não pode ser para ontem, tem que ser para agora, porque nós estamos com as obras em andamento na cidade. Nós estamos sabendo também que a própria União está é, é, liberando para o município alguns terrenos dela para poder reassentar as pessoas com menos necessidades, se ter uma organização também. Então, nós precisamos, não pode ser simplesmente falar, está aí. É que nós vamos ter uma confusão de novo, vai ser desorganizado, não vão ter estrutura para receber o pessoal lá. E daqui a próxima chuva, vamos estar aqui falando a mesma coisa, ao invés de estarmos buscando um, um desenvolvimento melhor da cidade. Então, contamos com vocês. Tá? Muito obrigado aí pela oportunidade. E dia 10 eu vou pedir o pessoal para vir, eu vou redivulgar já a partir de hoje. Para estarmos juntos aqui para discutir essa situação. Tá? Muito obrigado. Ah, eu, eu detalhe: falaram que não tem desabrigado na região centro-sul tem sim. Da tá? Casas no Santa Lúcia, na beirada da 356, pessoas estão lá desesperadas, porque a defesa civil não pôde comparecer, porque ela está muito cheia de, de compromisso, segundo o pessoal. E tem casas lá que foram abandonadas, porque você precisa ver que desastre que foi lá também. Tá? Então, ou seja, a cidade toda precisa ter um tratamento de forma diferenciada, com um olhar completamente diferente do que nós estamos vendo até hoje. Tá? Agradeço a vocês, uma boa tarde e um sucesso. Aí, tá? Muito obrigado. Obrigado, doutor Fernando, e pedimos encarecidamente que, principalmente, essas associações da região oeste, o senhor possa, é, por favor, nos ajudar no convite, porque essa audiência pública será, eu diria, de grande valia. Obrigado, senhor. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para as próximas reuniões ordinárias e extraordinárias com a ata a ser publicada. Muito obrigado.